O Salão de Duas Rodas, o maior evento do segmento na América Latina, está confirmado para novembro e terá a participação da Kawasaki. Confira. A Kawasaki confirmou sua participação no Salão Duas Rodas 2021, que vai acontecer em novembro deste ano no São Paulo Expo. A emblemática marca japonesa junta-se à Harley-Davidson no time de grandes e relevantes montadoras a assinarem um contrato e garantirem presença na próxima edição do Salão. Uma vez mais, o evento tem confirmado sua vocação em atrair as principais montadoras e fabricantes de acessórios e equipamentos. Organizado pela Reed Exhibitions, o Salão Duas Rodas é o maior evento do segmento na América Latina e possui o maior engajamento digital do mundo. Para a edição deste ano, o Salão Duas Rodas vai ampliar o número de testes rides, shows, arenas e apresentações. Presente na última edição, quando foi uma das estrelas do evento, tendo um dos principais estandes e muitas atividades voltadas à experiência dos visitantes, a confirmação da Kawasaki gera grande satisfação. Para os organizadores, a Kawasaki é uma das marcas mais emblemáticas do mundo no universo das motos, atraindo sempre um grande público interessado por suas super máquinas e as atrações que traz só para o salão. A confirmação de participação no Salão Duas Rodas com 10 meses de antecipação demonstra a evolução da parceria entre a Kawasaki e a Reed Exhibitions. Já a Kawasaki Motores do Brasil confirmou que vai apresentar uma linha completa das motocicletas mais desejadas entre as clássicas e as esportivas. Para novembro de 2021, a Reed Exhibitions promete investir na satisfação dos visitantes ao ampliar as experiências proporcionadas durante o evento. A ideia é ampliar o número de test rides e outras atrações nas arenas com maior número de shows e competições.